super importante. É, iniciativas como essa, assim, para aumentar o repertório de brincadeiras, do mundo do lúdico, do imaginário mesmo, né? Você vê no sorriso deles como é importante, né? Bom, é muito mágico, porque além do contato com o público, nós temos o contato com outras companhias internacionais, nacionais. Eu gostei muito e eu gostaria de ver de novo. Muita animação, curiosidades e muita alegria. Bom, aqui um grande diferencial, principalmente nesse espaço aqui que é do centro de eventos, é a quantidade de público. Então, bacana de você ter uma plateia bem heterogênea, onde tem desde bebês de 3 aninhos até adultos, adolescentes, senhores e senhoras. E isso é muito rico, essa diversidade da plateia. Acho que é uma experiência muito, muito rica para eles, proporcionar momentos de cultura a essas crianças e contemplando o nosso trabalho, né, do nosso dia a dia de sala de aula. Eu gostei. Eventos maiores que tem esse país e que o teatro de animação vem num crescente qualitativo muito grande, e o resultado disso é o público que vem, o público que ganha com isso, com essa qualidade. E espero que o Fita Floripa, que já nasceu grande, continue por muito e muito tempo. E parabéns aí pelo trabalho, pela organização. Tá, nota 10, tá de emocionar mesmo, ver esse teatro cheio de criança, contente, feliz, e agradecer aí os organizadores e a todo mundo. Parabéns, tá lindo mesmo. Floripa. Fita Floripa. Venha você também. Fita Floripa, venha você também.